Bonjour, meu nome é Saint Valentim. Nós estamos aqui para fazer um vídeo, comentar, reagir, fazer tudo relacionado ao Apex Legends, do novo evento Gênesis. Para quem não sabe, em português é Gênesis, nossa sim. E tô bem animado, né? Tá terminando já a season, então espero que venham coisas bacanas. Aqui já dá para dar ter uma noção da próxima história, do que vai acontecer. Então, vamos que vamos, viu, gente? Se você gosta de Apex, Apex, tanto faz. Deixa o like, comenta aí qual skin você mais gostou. Se você gostou do evento, se inscreve no canal e let's go! Alonzi! Nossa, detesto essa arma de 7 Scott podre. Ó, toma. Que coisa feia a skin da loba. Ficou diferente, mas ficou tão feia. Ó, Revenant skin. Eu amei essa da Horizon. Toma. Eu gostei da Bangalore. Espera que eu já comento. King's Canyon o quê? Eu nem li. Pera aí, deixa eu só voltar aqui. Original King's Canyon and World Edge are back. Ah, a versão original dos mapas? Como assim? A primeira versão? Ó, o Revenant. Finalmente chegou. Pô. É, ficou muito lindo também, viu? Mas o óculos ficou bizarro, pera aí. Esse óculos bugado. É bugado o óculos? Ah, não. Pensei que tava dentro do nariz dele. Que burro. Ah, eu não gostei. Ficou estranho demais. New Arena Maps. Vai ter novos mapas de arena. Ai, que legal. Essa parte aí é muito boa. As casinhas do King's Canyon. Ó. Quem compra essa pistola em arena? O auge. Demais. Nossa, eles deixaram bem explícito que vai chegar a skin não, a Heirloom, né? Nossa, em português não tá vindo na minha mente. A herança do Revenant. É uma coisa que a gente já esperava, né? Revenant, o Crypto e talvez assim a da. Nossa, tá se esquecendo até o nome do personagem agora. A da Watson, né? Então esse a gente já tava esperando, mas veio do Revenant, né? Não jogo com ele, não vou comprar. Vamos ver agora as skins dentro do jogo, o que vai vir realmente nesse nosso Gênesis. Primeira skin, a Valkyrie. Achei fofinha já de cara, ó. Fofinha. Nossa, gostei. Achei muito ruim essa skin, gente. Não gostei tanto, não. A parte de cima do capuz ficou legal, mas essas katanas nas costas dele eu gostei. Ficou bem, bem interessante também. Olha essa skin, a melhor pra mim. Gente, perfeita. Novo evento, ó. Aqui vai ter um novo evento, a gente vai ganhar algumas coisas, né? Como vocês podem ver ali, amuleto, algumas badgezinhas. Estamos vendo também a skin da Watson, a Longbow, não, a fuzil a recharge, não sei como é que fala em português, ali, e a 12, que é a Eva 8. A Eva 8. Ok. Aquilo ali vai ter o um negocinho da Watson também, ó. O bichinho que eu esqueci o nome. Legal, legal. A máscara podre, que ninguém tá nem aí. A nova. Herança, né? Que é a do Revenant. Nossa, velho, animação. Eu pensava que ela fosse maior quando eu vi o vazamento, mas ficou bem legal mesmo, viu? Aí vai ter os pacotes pra você comprar as skins, que são caríssimas, 5 mil. Ui, não vou nem ver isso. Eu não compro isso não, quem quiser comprar. Um beijo. São 7 pacotes ali, ó, que você ganha com a skin da loba. Começa desde 29. Dia 6 até dia 3. Também muda a loja, da loba continua. Mas tem um Caustic, tem um Pathfinder agora. O Crypto ficou tão bonitinho, mas eu não jogo de Crypto. Legal, muito legal. Vou deixar o link aí, a gente conseguiu ver através do canal oficial do Apex Legends e através também do Hypemist, que ele sempre vaza as coisas. Eu não sou inscrito, como assim? Agora eu sou inscrito. E é isso, gente. Obrigado por acompanhar aí. Foi sensacional. Qual foi a melhor skin para você? Qual vocês vão comprar? E tão animados pro novo evento? Porque
Não tô muito, não. É isso, gente. Obrigado aí por assistir. Até a próxima. Bye, bye.